The concert. The light at the concert. The party at the concert. The music at the concert. And the crowd that sings. Se mexe aqui no ataque o time do 7 de setembro. Igor. Marconi balançou o corpo ali, tentou o espaço. Chegou para cortar o Elias. Igor. Tá aí o Marconi. É um Marconi com estilo, né? Com K e Y. Aqui pelo meio. Chegou para tirar, fez um passe. Ou tentou fazer um passe, na verdade, ali o Fia. Corte do Elias. A bola vai ficando aqui sobre o impedimento do Carlinhos. Elias disputou a jogada lá no alto, foi o último a tocar a bola. Big Brother Brasil. Romerito. Lembrando. Sabrina Rocha. O esporte já merecia abrir o placar, Luz. Intervalo de jogo lá no Arruda, Santa Cruz 1, Petrolina também 1. Já merecia. Lá na frente do placar o time do esporte, Luz. Disputa a jogada com Jefferson Madeira. Tirou o Cristiano. Luizinho Neto tenta o toque de primeira. O corte foi do Oliveira. Elias. E neste primeiro turno, o torcedor tem que se ligar mesmo é na classificação geral. Nesta primeira fase, por exemplo, toque de cabeça do Márcio Gaúcho. Devolveu o Elias. Jefferson. A bola ficou para o Dutra. À frente do Jefferson Madeira. Afastou o Márcio Gaúcho. Devolveu de cabeça o Elias. Romerito protege. Abre lá na esquerda para o Carlinhos Bala. Pelo meio, Jefferson Madeira. Vai chegar também o Diogo. Levantou o Carlinhos, o toque para o Diogo. Juninho. Lá na esquerda, boa bola. Vai chegando com perigo o Marconi. Tenta espaço dentro da área. Buscou o toque. Carregando pelo lado esquerdo. Bateu em cima do Luizinho Neto. Elias. A bola ganha altura, não ganha muita distância. Everton tenta disputar a jogada. Já há algum tempo atrás já existia até alguns árbitros que chegavam até a elogiar, apertar a mão do jogador, de goleiro após uma defesa. Já se movimenta aqui à beira do campo. Rembrandt. Cristiano. Tenta a ligação para o Marconi. Ganhou mais uma defesa do esporte agora com o Elias. Luizinho. The light at the concert. The party at the concert. The music at the concert. And the crowd that sings. And the crowd that sings. And the crowd that sings. Face the hands to the
sky. The bass drum, the groove, and the concert. The bass drum, the groove, and the concert. And the crowd that's singing. Depois da contusão, já voltou. E o Sport está tentando sair ali do campo de defesa. Entre os quatro primeiros neste Campeonato Brasileiro. E curiosamente, apesar de passar o tempo todo lá no grupo dos quatro primeiros, ficou só duas rodadas na primeira posição. E o Cruzeiro chegando. Chegando bem ali com o Guilherme. Tentou jogar a bola para a área. A defesa conseguiu tirar. É a vez do Sport tentar sair do campo de defesa. Andrade. Sendo perseguido ali pelo Thiago Ribeiro. Bola tocada lá na esquerda com o Dutra. Sendo nesse momento no campo de defesa. Elias. Olha aí o Elias. Personalidade do Elias. Está estreando no Campeonato Brasileiro o Elias. Tem só 19 anos. Está no lugar do Durval. Jonathan. Aí você vê o Thiago Ribeiro. Saiu da área, foi tentar fazer a jogada bem pertinho da linha lateral. Tenta se movimentar, tenta escapar da marcação. E a posse de bola é do time pernambucano. César Lucena também, a bola para a área. Conseguiu afastar o Magrão. Vai tentar voltar o Cruzeiro. Bola levantada, todo mundo na área. O toque de cabeça do Thiago, a bola afastada da linha de fundo. Voltou a tempo a defesa do Sport depois da cabeçada do Thiago Ribeiro. Olha só, teve tempo de escolher onde ia mandar a bola. Aí deixou o corpo na frente ali o Elias. A bola bateu no joelho do Elias e saiu. O Cruzeiro chega com o Thiago Ribeiro. Tentou virar, foi travado na hora do chute. Tentava chegar outra vez ali o Jonathan. Por enquanto, o resultado melhor para o Sport. Que vai empatando fora de casa. Sport na 11ª posição na tabela com 40 pontos. O Cruzeiro em terceiro lugar. Luvas ali do Fábio, que fez a defesa. Arriscou da intermediária ali o Sidney. Mata no peito, põe no chão o Elias. E o Cruzeiro chega com o Gerson Magrão. Lá no meio da área ali o garoto Elias.